E aí, galerinha, mais um trampinho da I9 aí. Pra quem gosta de exclusividade, de lançamentinho. Tá aí. Tirou, colocou. Fazer uma limpeza, pegar um anel, um brinco que caiu. É isso aí, galera. I9 com vocês. Aí um trabalho refinado aí pra quem gosta. Segue nós no canal, valeu, galera! Essa daqui é de casal, saída na parede, com duas rampas. Os veios onde deu para seguir foi seguido, tanto por fora quanto por dentro. Todos feito em dobra. Isso aqui é uma cuba de casal. Esse é um modelo meu. Ela tem 1,90, 1,93 por 55. Válvula sai do meio. Isso aqui é uma peça design que foi feita exclusivamente para essa peça. Essa daqui você só vê na I9. O espelho vai tampar aqui, fazendo todo o acabamento, válvula única no meio, uma torneira aqui e outra aqui. Uma bordinha de 2, mesmo limite que eu dei aqui. Para tirar e pôr aqui é muito fácil, galera. Você encosta aqui, ó, encosta lá. E desce ela, que ela já desce dentro. O nicho foi feito menor, tá tudo empoeirado aqui já. O nicho foi feito 90 por 32, por causa do box. Tinha feito o maior, tá lá em casa. É isso aí, galera. O design aqui, ó, o dente que deu aqui, deu lá dentro. Aqui vai servir de apoio pra pessoa colocar um dosador pra lavar a mão, um shampoozinho, um sabonetinho, o aparador pro homem, um aparador pra mulher. Todinha suspensa. Garantia na instalação, I9. É isso aí, galera. Mais um serviço aí entregue, graças a Deus. Quem gosta de exclusividade, novidade, segue a I9 aí. Vou estar compartilhando mais vídeo com vocês. Valeu, galera. Tchau, obrigado.